Olá, tudo bem? Eu sou o Ronaldo Dantas, eu estou aqui para fazer mais um vídeo da série Comprar Imóvel. Pode ser considerado um bom investimento? Bem, para falar a respeito desse vídeo de hoje, eu pedi autorização para o Fábio Akita, que é um grande empresário, grande programador, que ele falou a respeito da bolha das startups. Você pode estar se perguntando, mas eu não invisto em startups. Mas o que esse vídeo vai trazer para você é um panorama a respeito de como todo o mercado passa por uma sua sazonalidade e a possibilidade de ajuste. Isso aconteceu com o nosso mercado em meados de 2014, onde o mercado estava realmente desenfreado e muito especulativo. Ele reajustou, reestabilizou e agora tende a retomar, já começou a retomada. E nesse mercado você vai perceber que nem tudo que está subindo vai continuar subindo. Então, acompanhe um pedaço desse vídeo para que a gente possa voltar depois a discutir. Eu contei a história de como até 2001 todo mundo investia nas .com como se fossem minas de ouro. Foi a grande era da exuberância irracional na tecnologia. Daí a bolha da internet estourou, demorou anos para o mercado se estabilizar e voltar a crescer. Daí, em 2008 e 2009, tivemos a grande crise do sistema financeiro que causou uma queda global em todos os mercados e a recuperação que tivemos no mercado de tecnologia também sofreu uma queda. Ao mesmo tempo, durante a crise, muitos começaram a acreditar que inovações da época nos mundos de cloud, big data, coletar dados massivos dos usuários e a recém-inaugurada era dos apps mobile por causa da revolução do iPhone poderiam se tornar grandes investimentos. Mas, ao mesmo tempo, iniciou uma era de novas tech startups que 10 anos depois se tornaram unicórnios. Uber, Airbnb, GitHub, Instagram, Snap, Pinterest, Netflix e dezenas de outros. Se você só vivenciou esse mercado a partir de mais ou menos 2009, você cresceu dentro de uma bolha, onde parece que tudo vai crescer para sempre. Eu sinto lhe informar que em breve essa bolha vai estourar como sempre estoura. Não é um talvez, é só uma questão de quando. E já no fim do ano passado, quando a Nasdaq sofreu uma queda que pegou muitos de surpresa, todos os analistas financeiros começaram a concordar com esse cenário. A partir de fevereiro desse ano, você podia ver na Forbes, Financial Times, Washington Post, New York Times, CNBC, todo mundo chegando às mesmas conclusões. Os investimentos no mercado de tecnologia estão crescendo de forma desenfreada faz 10 anos. Existe liquidez excessiva no mercado. Só em 2018 surgiu um novo unicórnio, que são empresas avaliadas em mais de US$1 bilhão a cada 4 dias. São mais de 300 unicórnios pelo mundo, somando mais de US$1 trilhão de valuation. Para piorar, os IPOs desses unicórnios vêm se provando muito abaixo das expectativas. Duas estrelas dessa geração de unicórnio, a Lyft, abriu IPO este ano com shares a US$88 e hoje está na faixa de US$61. Mesmo o Uber começou em queda e está perto do mesmo preço de abertura, nada bombástico. Antes do IPO tinha um valuation de mais de US$80 bilhões, os otimistas esperavam que depois de abrir capital ele subisse para US$120 bilhões, mas isso não se concretizou. E ela representa o tipo de startup que veio sendo criado nesses últimos anos, com receita de US$11 bilhões, prejuízo operacional de US$3 bilhões e déficit de US$8 bilhões. A exuberância irracional dessa bolha criou empresas que trabalham com cash flow negativo. Tudo isso pode não se concretizar, mas ser antifrágil significa apostar em alguma coisa que, se você perder, não vai fazer falta, mas se ganhar, vai ser ganhar muito. Se você for sentir falta do que pode perder, não aposta. É a regra básica de todo investidor. Segundo a Forbes, as valuations de unicórnios estão ridiculamente infladas. Quão inflado? Um estudo de 135 unicórnios americanos, os que foram avaliados valendo mais de US$1 bilhão, sugere que depois de ajustar termos que inflam valuation como diferentes classes de ações, pelo menos metade, 65 dos 135, perdem o status de unicórnio. Como a Forbes descreve, é um monte de mulas disfarçadas. Assim como foi no ano 2000, pré-crash da bolha da internet, os empreendedores acreditam que simplesmente funding de venture capital é um modelo de negócios em si mesmo, o que é um absurdo. Eles realmente acreditam em dinheiro que nasce em árvore. Considere que 80% das empresas que abriram capital ano passado não são lucrativos. O maior número desde o pico da bolha das .com em 2000, quando 81% das empresas que abriram capital naquela época não tinham lucro. Foi em 2009 que você viu surgindo o movimento de Lean Startups por causa do livro do Eric Ries, o surgimento acelerado de coworkings como WeWork, incubadoras e venture capital que começou a aparecer.
Pense que, por coincidência, tudo convergiu nesse momento. As tecnologias de internet ganharam escala, principalmente depois do surgimento da AWS em 2006. A ideia de web applications que competem com aplicativos nativos de desktop depois do Gmail também de 2006. O crescimento exponencial das redes sociais por causa do boom do Facebook. A revolução do iPhone em 2007, o lançamento da App Store em 2009. Tecnologias de geolocalização, a possibilidade de Big Data, o barateamento da banda larga de armazenamento possibilitou coisas como Dropboxes. Tivemos a crise de 2008-2009, onde o sistema financeiro entrou em colapso e deixou milhões de desempregados. E a inovação tecnológica permitiu muita gente se recolocar, por exemplo, como motoristas de Uber ou Lyft, ou alugar suas casas via Airbnb. Plataformas como Shopify, Wix, Square tornou mais fácil para as pessoas abrirem microempresas. Plataformas de compra coletiva na época, como Groupon, explodiram entre 2010 e 2011. A tecnologia nesse ponto ganhou figura de salvador da pátria e o mercado de SaaS ganhou força como a fundação desse novo crescimento. Mas tudo isso está chegando ao fim. Como diria Jorge Santayana, aqueles que não se lembram do passado estão condenados a repeti-la. E de fato, eu lembro da devastação que foi o crash da bolha das .com. O mercado perdeu todo o seu valor, levou 2 décadas para recuperar e hoje jamais que ultrapassamos o pico da exuberância irracional daquela época. E novamente citando ditos populares, quanto maior o tamanho, pior vai ser a queda. A maior recompensa sempre vem para aqueles que jogam o jogo do longo prazo. Os que procuram ganhos de curto prazo tendem a ser varridos da história. O recado é muito simples. Se você for um aventureiro especulador e quiser navegar na onda de dinheiro fácil, ainda é possível. Os aproveitadores de plantão estão todos fazendo isso. Mas se você está no papel de quem está acreditando em Papai Noel e em dinheiro infinito, problema seu que acredita em conto de fada. E apesar de parecer uma mensagem apocalíptica, se o cenário que eu descrevi acontecer, eu consideraria uma correção saudável. Nenhum mercado se beneficia de crescimento constante e sustentável. Mercados precisam de correção. E antes que você saia por aí tomando decisão baseada em conselhos de gurus de internet que falam para você não investir em imóvel, não comprar sua casa e colocar todo o dinheiro em aplicação, que você vai ficar muito rico com isso, é melhor você aprender 2 coisas com Warren Buffett, o maior investidor que essa terra já viu. 2 coisas de uma maneira muito simples. Uma pelo exemplo, ele comprou a casa dele em 1958. Ele nunca colocou a casa dele em jogo, apesar de saber e sempre aplicar muito bem. Ele sabe o que ele faz, mas nunca colocou o teto dele para jogo. E outro um conselho dele, ele fala que quando todo mundo está comprando, ele está vendendo. Quando todo mundo está vendendo, ele está comprando. Bem, agora nós estamos vivendo essa onda onde todo mundo fala que é melhor você deixar de comprar um imóvel e alugar. É a lei mais simples do mercado. Quando todo mundo resolve fazer alguma coisa, o que acontece com os preços? Sobe. E é isso que vai acontecer com os aluguéis. Na verdade, já está acontecendo. Nesse primeiro semestre, o aluguel já subiu mais de 3%, mais de 3,4%. E se essa onda se consolidar, pode ter certeza, o aluguel vai disparar. Porque é uma lei simples de mercado. Se tem mais gente procurando imóvel para alocação, naturalmente, a lei de oferta e procura, que regula todo o mercado, fará com que os preços vão lá para cima. Porque muitas das contas dos vídeos que tem na internet são de cenários de 2 anos atrás, onde a taxa de juros era alta e o aluguel estava barato. Agora, se você for ver, inverteu essa situação. Então, esse conselho, na verdade, ele era bom para 2017, 2016. Esse conselho para hoje em dia não é uma boa saída. Se você for fazer uma simulação de hoje, você vai ver que como o financiamento caiu e o aluguel subiu, quase equivale o preço de você morar de aluguel e pagar o imóvel que você procura. Então, o que eu falo para você, não é que você não tenha que fazer investimento. Faça o investimento. Qualquer consultor financeiro sério, ele vai te indicar diversificação, inclusive patrimonial. Então, meu conselho para você, não é se você tem que comprar ou investir. Na verdade, essa pergunta está errada. Você pode comprar e pode investir. Principalmente aproveitando aí o financiamento imobiliário que está muito barato. Então você pega o dinheiro do financiamento e aplica com a rentabilidade que você consegue hoje através dos consultores financeiros aí. O que eu só quero mencionar para você é não aposte aquilo que você não pode perder. Bem, a sua casa, além de te dar uma estabilidade emocional, ela também consolida o seu patrimônio. Ela faz com que você, ao longo do tempo, vai tendo um investimento mais seguro. E é bom que você diversifique. Nunca é sábio você colocar todos os ovos em uma cesta só. Então, assim como você precisa de uma consultoria
de um profissional da área financeira para poder te falar qual que é a boa oportunidade de investimento, assim também você precisa de um bom consultor na hora de comprar o seu imóvel para que você possa ter o que você quer, o que você deseja de fato. Se é valorização, se é qualidade de vida, tudo isso aí tem um custo. Moradia de fato tem um custo, mas isso pode, já que você vai pagar aluguel para alguém que pague para você, isso entra aí como um passivo e como um ativo tudo ao mesmo tempo. Fica a dica, a gente se vê no próximo vídeo. Se inscreve, se cadastre, compartilha e até mais.